garotos podres. 25 anos sem fazer sucesso. Nós fomos a primeira banda que abrimos aqui o Rock de Porão. Acho que pra se ver livre da gente mais rápido, né? Só porque a gente é feio. E aí, galera? A gente é o Face lá de Natal, Rio Grande do Norte. Passei frio todo dia, velho. Pra nós parece pouco, mas é 20 graus de diferença, entendeu? Décima edição do Festival Porão do Rock, cara. Foi uma festa super bacana que a gente conseguiu promover aqui no estacionamento do Estádio Mané Garrincha, aqui em Brasília. 26 atrações. Festivais independentes cada vez estão mais consolidados, cada vez o público comparece mais, a estrutura é melhor. A gente queria tocar mais, mas não deixaram. Então a gente, se a gente puder, a gente vai armar uma sonzinha ali no backstage ali. Porão do Rock é um festival bem grande, baita infraestrutura. E é muito legal pra uma banda igual a gente, de gente suja, imunda e horrorosa como nós, assim. Você tem um cisto, uma pereba, um furúnculo, vaza, vaza, não mexe com o mecânico. Gente, não pode oferecer nada de bom pra ninguém. Nenhum outro festival no Brasil você consegue, na única apresentação, atingir um número de pessoas tão grande assim. O grande lance, você ter uma banda, é botar o pé na estrada e fazer o rock. Alô? Olá! Sou o Nuno, dos Born Lion. Eu sou o Rodrigo, o Atrapalhapa. Onde tem grandes bandas de rock and roll. Feira da Fruta. Feira da Fruta. Feira, Feira da Fruta. Ah, Batman, eu vou comer tua tia e tua avó, Batman. Escabaçando mais um aí, mais um festival, mais uma celebração. Vim pra gozar aqui, velho. Todo mundo veio pra gozar, é só isso. Nós somos o Rock Rock, a gente está tocando pela segunda vez em Brasília, pela primeira vez no Porão do Rock. Só aconteceu um probleminha com o baixo que estourou a corda. Consegui pegar um cabo de TV, liguei no baixo e foi, meu. Mas é uma cara! I'm not sure really what to expect about the concert. I just hope people stick around when we play.